até triste de lembrar também, porque praticamente varreu o nosso distrito. Uma onda de poeira por cima e a lama já vindo por baixo. Nós já começamos a correr, porque não tivemos aviso de nada, não tivemos um plano de emergência, um plano de evacuação, alguma coisa para avisar a gente, que creio eu que se tivéssemos ali 15 minutos, 10 minutos ali, um aviso antes, não teríamos perdas humanas, não teríamos tido vítimas fatais. Danos materiais a gente, com o tempo, constrói, mas acho que uma vida é meio difícil, né? Não tem nem como, nem explicar. Uma menina que trabalhava na área da Samarco, ela ouviu no rádio e saiu chamando toda a comunidade. Deu tempo de salvar muitos por causa dela. Então o alerta veio dessa menina e não da empresa? Não da empresa. E o povo hoje quer sair dos hotéis, quer ir para as casas, para a moradia. Principalmente nós precisamos de quê? Construir um novo Bento. Você tirou do seu sossego, tirou aquilo que a gente tinha que é de origem. Acabou com o Bento, que é uma história, o Bento é antigo. Entendeu? Então tem várias indenizações que o povo ainda espera que venha dessa marca, além da moradia, mas não é a mesma coisa que vocês viviam antes. Nós temos certeza de vai levar para uma casa e infelizmente quanto tempo eles vão pagar o aluguel. É, eles falam que vai pagar até quando tiver construir o novo Bento. Mas nós não temos aquilo ali, um documento que afirme isso. É o que nós precisamos dessa marca. Sirene. Sair daqui? Eu acho que é. Ah, não é possível. Vamos ver se vai tocar mais uma vez. Ô, bem, pega documento, coloca na bolsa, roupa, porque a sirene tocou lá em cima, a gente não sabe se é um alarme, se é buzina. Liga o rádio aí agora, que aí a gente fica sabendo, né? Porque Bento já foi destruído. Você já pensou no nosso Camargo? No dia, a gente ficou apavorada, a gente foi lá, viu a catástrofe, atingiu 2 metros de altura a lama. Mais para baixo foi uns 20 ou 30 metros, porque a fazenda é um lugar muito alto, né? Para pegar tanta lama daquele jeito. A nossa marca estão falando que não tem como, esse resíduo não tem, nada tóxico. Mas a gente não acredita, porque muita gente que a gente conhece, trabalhou lá, sabe que tem mercúrio, sabe que tem soda, sabe que tem vários tipos de resíduo, né, tóxico, né? Porque isso vai acumulando os anos todos, né? Se mata os peixes, mata tudo. Verdade. De repente, eu fui embora pra casa, eu tô deitada, deitei, no que eu deitei, eu tô escutando o barulho, levando na frente, fica aqui não, vixi, minha roupa, eu vim embora, eu cheguei aqui, já era aqui já, aquilo tava estalando, arrebentando, tava estalando tudo, batendo o trem, quebrando. Esse, tava descendo, desceu um negócio ali, tava igual um helicóptero dentro da água. O negócio tava assim, nossa. Ele tava gemendo aqui, um enchente. Que eu nunca vi na minha vida. Ele gemia igual uma gente, mas um gemido parecia que estava passando um osso dele. A lama chegava até as informações que ele teve, o sargento recebeu uma
uma mensagem falando que não precisava de ninguém sair de suas casas, que não ia passar assim uma lama, mas no leito do rio, não do lado de fora. A gente acreditava que ia chegar alguma coisa aqui, né? Não na dimensão que foi. Eu esperava que ia ter um enchente, não um tsunami. A casa da minha sogra, ela perdeu tudo, que é em frente à minha casa. A minha casa tem lama até no terreiro. O rio ficou bem assoreado. Na hora que choveu, a gente não sabe o que, que a caixa do rio vai comportar, né? A principal economia da região é a pecuária de leite, e 50% das pessoas que fazem parte da associação foi afetado a ponto de não conseguir vender um litro de leite, entendeu? Não consegue vender nada. Milho, feijão, cana, café. Laranja, banana, inhame, mandioca, tudo nós tínhamos. Alimentícia, tinha de tudo. Tudo tinha. Mais de 1000 peixinhos, e estava tudo grande. Nós viemos para aqui. Aqui, sentada aqui nessa beirada aqui, ó, é que eu escutei aquele brujão, aquele roncado. Falei, nossa, Senhora Aparecida, meu Deus. A praca, hein?